Chegamos aqui, mais um pedal Jacaria. Chegamos a entrada aqui. Vai direto, vai direto, vai direto. Vai direto. Vai direto. Tem uma placa lá no final. Parar lá na placa de baixo lá. Tava no caminho, né? Faltava pouco. Tava ali, ó. Já tava no gás. A nossa plaquinha aqui de Jacaria. Paradinha pra fora. Vamos. Vai lá. Passa aí. Eu não tenho esse trecho aqui de descida gravado, vamos gravar. Vamos decidir. A única descida de hoje, né? O trecho foi praticamente reto, e a Jacaria.
passe, eu acho que foi 57. Muito bom. Dali de cima até lá falta 50 quilômetros. Vai levar mais ou menos 2 horas e pouquinho. Vai dar uma paradinha ali em Alxim. Vamos completar 25 quilômetros. Depois fica faltando os outros 25. Eu falei, daqui até lá 1 hora. De lá até o final mais 1 hora. Na descida era pegar o vácuo do caminhão para passar de 60, mas acho que ele desceu a velocidade máxima ali, que eu acho que é 80. Aí eu desci com muito vento, não deu para passar de 60 não. Chegando aqui agora, Trevo das Margaridas. Tem umas 3 agulhas aí, tem que tomar bastante cuidado. A Michele ficou ali em São João de Meriti. Aqui
aqui na frente tem um cação, lá na frente, Garcia e arroz. Aí o cação para Vila da Penha, arroz vai para Praça Seca e o Garcia já vai para lá. Para eles tem mais 10 quilômetros. Primeira agulha aqui. Tranquilo. Passou. Saída aqui para a Vila Brasil, outra agulha perigosa. Nó ali já passou, aqui eu piquei. Agora não dá. Agora a última aqui do contorno aqui do trevo. Vai, chega no porta-ajuda. A gente vai descer aqui para pegar o aeroporto. Tá, isso. Já saiu já. Viu? Pega a linha do trem ali já. Tá. Vira já. Cada é meio quilômetro. Valeu, Ailton. Valeu. Vamos. Olha o carro aí, olha o carro aí, olha o carro aí. Já não. Ai!
Nós aqui no shopping, aqui é o Brasil. Tchau, tchau. Cento e 40 quilômetros. Descendo aqui, passando aqui em Vista Alegre. De carro nenhum na rua, né? Isso aqui hoje é para estar tudo lotado. Futebol. Eu ia ter um espaço aqui, ó, na calçada. A mesinha, cadeirinha. É, pandemia. Bastante policiamento.
Boa. Tô vendo. Mais um momento maravilhoso. Quer? Vai por aí? Valeu. Ah, terça e quinta é feriado, hein? Então o gás para acabar. Esperando o amigo.